All clear. What is that? Little fire stuff. Little fire stuff. Who? Huh? Woo! Vem pra cima ou de qualquer jeito tem esse mesmo? Qualquer jeito tem esse mesmo, bro. Olha lá, ó. Woo! Simon. Simon. Simon says... Don't do it! Ah, não, não. Nossa, que massa, mano. Where's my damn parachute? Nossa, que massa, Thiago. Pô, doido demais, né? Nossa, que louco. Nossa, mano, eu tô no topo do mundo. Nossa, doido demais, velho. Tá louco. Que essas paradas ali. Não. Paguei pau demais. You guys rock, man. Você é lit. Como é que é? Agora a gente só pula? É. Tem mais nada. So we can just leave our hands for that? Just jump, that's it. Caralho, velho, doido, hein? Nossa, meu sogro vai esquecer a bichinha de todo, filho. Vamos mais alto. Ah, o outro é esquisito. Vamos, Thiago. Eu acho que eles já estão indo, hein? Vamos, tá. Vamos, Thiago, vamos. Vamos, mas não apagamos, não. Vamos. Senão até perdeu do relógio do celular. Será que foi longe, maluco? Vamos viver isso, mano. Ah, já estamos aí, né? Vamos ver tá no isso, inferno. Ó, oh, vai a segunda, né? Se eu apagar? Pode ir. Perna. Perna. Pão de. Pão de queijo. That's the best, bro. Keep it up, guys. Ah, é o cara aí. Sorry. Nossa! Bravo! Que isso, mano! Bravo!